Olá amigos do canal Família de Deus, inscreva-se e ative as notificações. Olá amigos, do canal Família de Deus, já parou para pensar no som que as estrelas fazem? O professor Bill Chaplin, professor de astrofísica na Universidade de Birmingham, na Inglaterra, explica que esses corpos celestes têm um barulho natural. Isso acontece na camada externa deles, e esse som fica preso, o que faz com que ele ressoe como um instrumento musical, diz. Surpreendentemente, porém, quanto maior a estrela, menor será a intensidade desse barulho. Se temos uma estrela maior do que o Sol, ela vai inspirar e expirar mais lentamente. Assim, a intensidade de sua ressonância natural e suas oscilações é mais baixa, afirma Chaplin. Tomemos como exemplo uma estrela que a missão Kepler, da NASA, observou, que é 2 vezes maior que o Sol, acrescenta. Ao medirmos as frequências, obtemos informações sobre o tamanho da estrela, mas, principalmente, sobre a idade dela. A missão Kepler, da Agência Espacial Americana, é coordenada por Chaplin e se dedica a pesquisar estrelas de tipo solar. Ouça mais uma vez, veja como é incrível. Assistam nossos vídeos, que vou deixar aí na tela. Clica, nos acessa, curte nosso canal, tá? Se inscreve, é muito importante pra gente. E dá o like, que aí melhora nossas visualizações e nos ajuda a continuar com esse canal tão bacana pra vocês. Valeu galera, abraço, beijão, tchau, tchau.